Se você descobre um funil que funciona, que é certinho, posicionamento certo, preço certo, o público está certo, porque agora vocês estão entendendo o alinhamento que eu sempre falo? Exemplo, Samuel Klein. Cara, Samuel Klein era polonês. Era porque ele faleceu, né? Era polonês. Daí, imigrante, foi para São Paulo. Ó, gênio, né? Samuel Klein era. Gente, olha lá, seus vários, muitos problemas, pelo que você está se descobrindo agora, problemas graves para negócios, ele era muito inteligente. O que que ele fez? Ele, em São Paulo, ele descobriu que tinha muito nordestino em São Paulo tentando ganhar a vida. Muito. E ele olhou e falou: cara, tem muita gente do Nordeste aqui. E tinha muito baiano. Aí ele não chamou de Casas Klein. Ele chamou de Casas Bahia. E colocou um bonequinho com o chapéu típico do Nordeste. Gênio. Ele não olhou para o negócio dele. Ele olhou para o público. Ele escolheu um público. Cara, eu vou vender para esse contingente gigantesco de imigrantes de outro estado, não de outro país, né? Que tem em São Paulo tentando ganhar vida. Eu vou vender para esses caras. Agora, esses caras não têm muito dinheiro, então eu vou vender barato. Esses caras recebem o salário semanal, porque a gente trabalha na obra, então eu vou vender parcelado. Eu não posso. Vou vender o quê? Pô, esses caras estão chegando aqui no Brasil agora, então. No Brasil, né? Em São Paulo agora. Então, vou vender o quê? Vou vender coisas para casa. Por quê? Porque estão montando a casa deles. Eles estão chegando aqui. Eu vou ser a loja que vende para os nordestinos, identificação direta, né? Casas Bahia, para que eles montem a casa deles com móveis baratos, comprando parcelado. Eles não têm crediário, eles não têm crédito, né? Então, eu vou vender sem exigir muito para eles, sem exigir uma garantia, não. Cara, vou vendendo carnê. E desde sempre é assim. Se você descobre um funil que funciona, que é certinho, posicionamento certo, preço certo, o público está certo. Porque agora vocês estão entendendo o alinhamento que eu sempre falo? Então, o Samuel Klein escolheu um público, se posicionou para esse público, criou um preço certo para esse público, um produto certo para esse público, uma comunicação certa para esse público. Então, ele fez o alinhamento da estratégia. E aí, obviamente, começou a vender. A maneira como ele cobra desse público, tudo começa com o público. Então, qual é o teu público? Que a partir do público, você escolhe o preço, escolhe o canal, que é a mídia, escolhe a mensagem, escolhe o produto, tudo alinhado. Tudo alinhado.